Enquanto eu sigo aqui com você, Josias, e até porque você citou Ótimo. a questão jurídica, é importante, queria trazer com vocês a situação jurídica desse processo, desse método de desestabilização do processo eleitoral como um todo, como que a gente pode analisar isso tecnicamente. Tem um destaque importante que a Raquel trouxe aqui na coluna dela, de uma live que o Marçal fez logo depois do debate no Flow e que o time do Nunes está vendo ali como incitação à violência. A equipe jurídica está reunindo todo um material que eles avaliam. Avaliam ali justamente que Pablo Marçal está fazendo diretamente uma incitação à violência, isso depois de todo esse cenário do soco que a gente acompanhou ontem durante o debate do Flow. Nessa live, o Marçal estaria convocando, ele convoca os apoiadores dele para uma guerra e uma revolta do povo, entre outros recados ali com potencial para desestabilizar todo o processo. A gente destaca aqui que esse tipo de conduta pode ser considerada contrária ao artigo 243 da Lei Eleitoral, que diz que não se tolera, que não será tolerada propaganda de guerra, de processos violentos para subverter o regime, a ordem política e social ou de preconceitos de raça ou classes aqui no processo eleitoral. O Marçal, inclusive, já tirou partes do vídeo do ar no Instagram, ele que fez essa live bem exaltado ali depois do debate, mas a coluna aqui teve acesso à íntegra da live, que foi ali rapidamente salva pelos advogados de Ricardo Nunes e que traz trechos que vou citar aqui, como abre aspas. Não dá para lidar com outro jeito com esses bandidos. Nós vamos entrar numa guerra. Nossos filhos estão na escola, outro trecho aqui que ele fala, nossos filhos estão na escola sendo erotizados. Isso é comum para você? Aqui é uma alma gritando para outra, para o que você está fazendo, mano. Isso aqui é uma fúria, diz Marçal nessa live. Não faz sentido a gente deixar esses canalhas. O Datena só quer um contrato, é um abusador sexual, sim. Pode pedir quantos direitos de resposta ele quiser. E ele continua atacando Datena e também fala de Ricardo Nunes, dizendo que tem boletim de ocorrência, sim, contra a mulher dele e reforçando os ataques que ele tem feito nesse tom. Vamos aqui trazer o VT, o vídeo dessa fala com um trecho dessa live que o Marçal fez. Eu tô rasgando meu coração pra você. Não deixe ir pro segundo turno, que todas as máquinas vão alinhar contra uma única pessoa. Arregaça, vai atrás. Se quiser, eu gravo um vídeo pra cada pessoa que você conhece, se for o caso. Não vire as costas pra um cidadão de bem. Nossos filhos estão nas escolas sendo erotizados. Estão ensinando ideologia neutra, estão fazendo eles cantarem o hino nacional todo distorcido. Você não fica indignado com isso? Tem uma alma aí dentro, aqui é uma alma gritando pra outra. Para o que você tá fazendo, mano, isso não é brincadeira, cara. Eu não tenho um contrato com nada público, eu não dependo de nada público. Só que uma fúria lá da eternidade tá dentro do meu peito pra servir vocês. Não faz sentido a gente deixar esses canalhas. O Datena só quer um contrato, eu juro pra vocês, ele sempre fez isso. Ele é um papagaio de televisão que nunca saiu de frente do script, é arrogante, é abusador sexual. Você pode pedir quantos direitos de resposta quiser. Eu não vou arregar. Não vou. Eu preciso que você se posicione. Sabe por quê? Eu tava numa boa, mas eu odeio justiça. Nós não queremos tutores do povo. Nós queremos emancipação do povo. Escreve aí, grava um vídeo. A revolta do povo. Se não tiver uma revolta, você tem que ver o escarcéu que esses caras aprontaram lá. E eu vou te falar, meu coração falou, não segue isso aí que ele tá falando, porque ele não foi justo. E eu odeio e tripudio gente injusta. Não faz sentido. Guerra e revolta do povo aí no discurso do Marçal nessa live, logo depois dessa situação emblemática que a gente viu no debate. Eu tive pelo menos uma boa notícia aqui no meu ouvido enquanto a gente passava aqui o trecho para essa análise, que a Raquel Landim já está com a gente também. Então, inclua aqui na nossa conversa. Bom dia para você, Raquel. O dia que já começou ali a milhão. Raquel, que está desde ontem à noite também escrevendo sobre isso, assim como o nosso time de colunistas. Raquel, conta para a gente o que que a equipe jurídica do Nunes falou. Então, sobre esse trabalho de coletar essas informações do Marçal, fazendo aí diretamente uma incitação à violência dentro do processo eleitoral, que já está violento demais, né, Raquel? Bom dia. Oi, Natália, tudo bem? A gente está trazendo essa informação com exclusividade aí no site do UOL. O Pablo Marçal fez essa live ontem à noite, logo após o ocorrido. Ele saiu ali muito, muito nervoso
do episódio, entrou no carro e começou a fazer essa live. Se você entrar lá no Instagram dele agora, a live está toda cortada, você já não tem mais esses trechos na íntegra. Mas a equipe jurídica do prefeito salvou tudo isso, me mandou as íntegras. Eu ontem à noite também estava assistindo, e na avaliação dos advogados, também consultei alguns advogados independentes eleitorais, tem vários trechos em que o Marçal faz incitação à violência. E isso poderia ser enquadrado, deixa eu só aqui puxar meu texto para não falar nada errado para vocês, num artigo da lei eleitoral, que é o artigo 243, em que diz que não será tolerada propaganda de guerra, de processos violentos para submeter o regime à ordem política social ou nenhum tipo de preconceito, de raça ou de classe. O que que o Marçal diz nesses alguns trechos? Eu acabei pensando alguns para vocês. Tem até um outro vídeo, que nem é esse que está sendo aí, eu também já enviei para vocês, que ele faz num outro momento, em que ele diz o seguinte: não dá para lidar com outro jeito com esses bandidos. Nós vamos entrar numa guerra. Numa outra parte, ele fala: nossos filhos estão na escola sendo erotizados. Isso é comum para você? Aqui é uma alma gritando para outra. Para o que você está fazendo, mano? Isso aqui é uma fúria. Não faz sentido a gente deixar esses canalhas. E também tem um outro momento em que ele pede uma revolta do povo. Aí ele fala: nós não queremos ser tutores do povo se não tiver uma revolta. Então, durante alguns momentos da live, se você assiste ela inteira, o Marçal diz que ele discorda do que aconteceu, ele diz que foi legítima defesa do assessor dele, que o Duda Lima estava provocando, o que o Duda Lima nega. Eu falei com ele ainda na madrugada, quando ele chegava na delegacia, ele disse que não provocou, ele estava bastante chateado de ter sido agredido no seu trabalho. Se você quiser, a gente conversa sobre isso depois, mas o Marçal diz que não reprova a violência, que ele está só ali pedindo aos seus apoiadores que façam doações e que compartilhem, que façam um grande movimento nas redes sociais. Mas o que os advogados estão falando é que um discurso tão inflamado, um discurso que pede guerra, que pede a revolta do povo, que pede um governo dos justos, num momento em que você já tem um episódio de violência explícita, certo? Você teve uma cadeirada num debate, depois você tem um soco num outro debate, é um episódio que pode gerar mais violência. Então, isso tudo está sendo avaliado pela equipe jurídica do Nunes. Os advogados com os quais eu conversei dizem que, se você tem um episódio apenas disso, o juiz pode decretar, por exemplo, a retirada desses conteúdos no ar, o que o Marçal, teoricamente, já fez. Se são manifestações reiteradas, isso pode terminar com a cassação da candidatura dele, o que não ocorreria até o pleito, está muito pertinho, mas eventualmente depois com um eventual mandato, se ele for eleito, ou com a cassação dos direitos políticos. Só que o que eu acho mais preocupante nisso tudo é que esse discurso todo dele, ele evoca algo que nós já vimos, que nós já assistimos muito recentemente, no 8 de janeiro, que é esse discurso todo da antipolítica, esse discurso todo de que se assume da perseguição, de que todo esse grupo político está sendo vítima de uma perseguição política, e isso acaba inflamando os ânimos, né? Foi esse discurso que movimentou as pessoas que no 8 de janeiro foram lá e quebraram a Praça dos Três Poderes. Então, assim, é preciso ter muito cuidado com esse tipo de discurso, com o que o motiva. Então, eu acho que é isso que a gente precisa ficar atento. Se o prefeito Ricardo Nunes vai ou não entrar na justiça sobre isso ainda não está decidido. A gente precisa ponderar, ver o que vai acontecer, porque esse é um discurso que reverbera entre os bolsonaristas. E Nunes disputa o eleitor bolsonarista com Pablo Marçal. Então, precisa ver se ele vai querer entrar na justiça com esse processo e desagradar esse eleitor. Mas fato é que esse é um discurso que nós já ouvimos e é um discurso muito preocupante.
com certeza um discurso muito preocupante, até jogar para o Josias nesse sentido, citando o 8 de janeiro e a repercussão que falas como essa podem ter, mas falando na parte das responsabilizações rapidamente, Raquel, a equipe jurídica do Nunes, além da questão da medida protetiva que o Duda Lima pediu ali de distância do cinegrafista, do Medina, alguma medida em si, porque aqui no chat todo mundo só fica perguntando também sobre questões de punição, além das questões da justiça eleitoral, que a gente sabe que tem seu tempo, estava discutindo aqui antes da sua entrada, de em termos práticos no momento, a gente viu que o Medina foi ouvido e liberado, né, chegou, todos chegaram aí para a delegacia ali durante a madrugada, fala-se de alguma punição concreta para fora ali da questão da justiça eleitoral, até porque seria outra discussão a gente entender ali como a ação do assessor em si refletiria diretamente no Marçal ou não, né? Acho que a gente só estava aqui com a questãozinha do áudio, Raquel. Só queria perguntar para você rapidamente dessa questão de responsabilizações. Para além da medida protetiva, a equipe do Nunes, no momento, está falando de algo efetivamente sobre a questão do soco de ontem, dessa cena que a gente acompanhou ontem, depois do debate? Olha, Nath, não é possível responsabilizar o Pablo Marçal sobre algo que o assessor dele fez, né? O assessor dele é que é responsável pelos atos. O candidato, ele não pode ser responsabilizado diretamente pelo que o assessor fez. Então, o que está sendo avaliado é isso que eu contei agora, sobre esse discurso de incitação à violência, de incitação ao ódio. No caso do ato em si, do que foi feito com o Duda Lima, aí está sendo avaliada essa medida protetiva e as medidas penais cabíveis, né? Os processos de agressão agressão física mesmo, que foi o que aconteceu ali efetivamente. Aí já é um processo civil e criminal, não é um processo eleitoral, né? Você teve uma agressão física clara, do assessor do Marçal contra um marqueteiro do Nunes. Então, isso é um processo civil e criminal ali de danos, de agressão física, e fica nesse âmbito. Em relação ao candidato, em relação ao Pablo Marçal, evidentemente ele não pode ser culpado pela atitude do seu assessor, pelo seu assessor ter dado um soco na cara do assessor do outro candidato. Agora existe essa discussão bastante preocupante, que é essa discussão que eu estou trazendo, que eu acho que ela vai além, né? Ela entra num cerne mais profundo, que é a discussão da incitação à violência.